Fala galera, bem-vindos ao canal do Cebozão. Hoje vou estar falando do álbum O Grande Encontro 3, o álbum de encerramento dessa trilogia de sucesso. O álbum O Grande Encontro 3 é um álbum de conjunto dos cantores Elba Ramalho, Geraldo Azevedo e Zé Ramalho, lançado em 15 de novembro de 2000, sendo o terceiro e último volume da trilogia O Grande Encontro. O álbum foi gravado em um show ao vivo na casa de shows Garden Hall, no Rio de Janeiro, no dia 5 de setembro de 2000. Este álbum retoma o formato de um show acústico do primeiro álbum da série. Assim como o álbum anterior, não conta com a participação de Alceu Valença, que integrou apenas o álbum original de 1996. Nesse álbum, O Grande Encontro 3 teve a participação especial dos cantores Moraes Moreira, Lenine e Belchior. Este álbum também foi lançado em DVD, sendo o único da série a ser lançado nesse formato e contando com mais músicas no setlist. O álbum possui 14 faixas. É isso aí, galera. Essa foi a história do terceiro álbum da trilogia O Grande Encontro. Se você curtiu, deixe seu like, se inscreva no canal e compartilhe. Fiquem com Deus e até a próxima.